Aderbal Duarte, e o nosso assunto aqui hoje sobre os elementos melódicos da bossa nova. Elementos melódicos se referem naturalmente à melodia, né? Combinação de sons sucessivos. Mas o que significa isso? Elementos melódicos da bossa nova. Bem, nós vamos analisar a melodia, como nós vamos falar de melodias. O primeiro ponto que nós vamos olhar vai ser o ponto de a distância entre os intervalos melódicos, naturalmente, né? Vamos olhar também a relação entre melodia e harmonia. E vamos olhar também o fraseado rítmico da voz, né? Quer dizer, a melodia tem um fraseado rítmico da própria melodia. O que é um fraseado rítmico? Por exemplo, se a gente pensar Garota de Ipanema, se eu fizer, ó, olha que coisa mais linda, mais cheia de graça, ela menina que vem e que passa num doce balanço. Você tá vendo que eu fiz? Se eu fosse fazer esse instrumental, eu mudo o fraseado melódico. Eu faço o quê, ó? Aí você fala, não, mas aí também você mudou muita coisa. Antes você estava cantando, você está solando. Bom, eu vou fazer agora um solo que eu vou modificar o ritmo do fraseado melódico. Que eu estou falando aqui, eu estou me referindo ao ritmo do fraseado melódico. Muito bem. E Garota de Ipanema, já que eu me referi a ela, é a rainha da bossa nova. O que é que tem essa melodia de especial quando nós falamos de Garota de Ipanema? Primeira coisa, ó, olha que coisa mais linda. O que é que eu disse? A distância entre as notas, entre os graus da melodia e a sua relação com os acordes. Eu tenho aqui um acorde de Fá maior, e a melodia faz Sol, Mi, Mi, Ré, Sol, ó. Totalmente fora do acorde, esse Sol, Mi, Ré, Sol, ó. Sol, Mi, Mi, Ré, Sol. Você vê que ela começa na nona, a melodia de Garota de Ipanema, depois vai para a sétima maior, depois vai para a sexta, aí você fala, mas o que é que tem de novo isso? Tudo, tudo. Nós sabemos que a melodia, geralmente as melodias começam com onde? Ou na tônica no acorde, ou na terça, ou na quinta. A maior parte é isso. Mais de 90% é isso aí. Ou até mais do que isso, né? Já a Garota de Ipanema, não. Ela começa na nona, depois da nona ela vai para a sétima maior, vai para a sexta. Isso é assunto para a gente falar com muito, muito detalhe. Aliás, Garota de Ipanema é tão especial que ela vai precisar de uma live só para ela, só para essa música. Nós falamos tudo o que, é que acontece com essa música, a sofisticação. Porque quando você pensa assim, Sol, Mi, Mi, Ré, Sol, Mi, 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 Ré, Sol, Mi, Mi, Ré, Sol, Mi, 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 Ré. Aí muda. Fá, Ré, Ré, Dó, Mi, Dó, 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 Si bemol, Dó. Muito simples essa melodia, muito simples. Inclusive esse início é repetido, né? Esse Sol, Mi, Mi, Ré, Sol, Mi, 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 Ré. E depois, Sol, Mi, Mi, Ré, Sol, Mi, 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 Ré. Você vê que, fala, mas esse negócio é muito simples para você ver, né? Isso aí é mais uma provando aquela coisa da simplicidade como último estágio da sofisticação, né? Último grau da sofisticação. E é, Garota de Ipanema é. E a segunda parte da música é também uma coisa que precisa você ter um ouvido muito traquejado quando você faz. Ah, isso aqui está na sétima maior do acorde, ó. Porque estou tão sozinho, esse zin. Isso aqui está na nona do acorde. Aí ele resolve na décima. Ah, na nona de novo. Porque tudo é tão triste. Outra nona. Depois. Ah. É, o acorde sol menor e a melodia tá no lá. Na nona de novo. Ah, beleza que existe. O acorde é mi bemol, mas a melodia tá no fá. Mas não existe. É muito sofisticado. E depois. Ah, beleza que não é só minha. Esse minha tá na nona bemol do acorde. Jobim, ele faz coisas com Garota de Ipanema que tinha tudo para dar errado. E tem tudo, aliás, ainda é uma música perigosa, né? Quando você faz, olha, porque eu tava em fá, se você faz isso, ó. Se a pessoa não tiver ouvido já traquejado, ela não vai encontrar a nona muito raio, tem que achar, ó. Olha que coisa mais linda. Mudei o tom.
olha que coisa mais linda. Quer dizer, você tem que ter ouvido já maceteado, já um pouco de estudo para isso. Inclusive, é uma música excelente, excelente para você fazer treinamento do ouvido, né? Sem sombra de dúvida, aprender a cantar os intervalos. A segunda parte dela é toda cheia de modulações, e você fala, ah, mas esse negócio é muito seletivo, né? Uma música começa na nona, sétima maior. Né? Olha, Marcelinha, minha netinha de 9 anos, ela canta essa música, cantou essa música, inclusive ela foi minha convidada quando eu lancei o livro Segredos do Violão Bossa Nova, né? Eu toquei Garota de Ipanema e ela foi convidada para cantar e cantou. Claro, com aquela voz de criança, né? Com aquele timbre, às vezes um pouco inseguro, mas cantou, e em cima das notas toda certinha. Né? Então, educa sim, serve para educação, as pessoas gostam, é bonito, é fácil. Agora, você não vai chegar para a criança e vai explicar que ela está cantando a nona, a sétima, não tem nada a ver, nem pense nisso. Aliás, nem para adulto é bom você falar isso logo no início. O bom é que a pessoa cante Garota de Ipanema, que ela toque Garota de Ipanema e aprenda a cantar. Né? Primeira coisa é você curtir. Aí depois você vai saber o que você está fazendo, quais são as peripécias que você está fazendo para essa música poder dar certo. Né? E é por isso que o mundo todo reverencia essa música, né? O Garota de Ipanema é reverenciada no mundo inteiro. E se, olha, porque serve para, se você for estudar improvisação, Garota de Ipanema é indicado. Se você for estudar canto, para intervalo, essas coisas, para arranjo de instrumento. É super, é muito sofisticado, na realidade é isso, é muito sofisticado. Outra música que nós temos como referência na música popular brasileira, né? A construção melódica muito usada é Desafinado, Tom Jobim e Newton Mendonça, que foi uma das parcerias mais promissoras que teve na história da música popular, inclusive da Bossa Nova. Né? Você tem a parceria deles, o que é que eles fizeram junto? Desafinado, Caminhos Cruzados, Meditação, Samba da Nota Só. Impressionante, né? A produção musical deles. E Desafinado, você tem uma coisa muito interessante, que é: se você disser que eu desafino o amor, você canta uma 11ª aumentada num acorde, ó. Tá aqui a nota, ó. Isso complica a vida muito de muita gente, porque essa nota, essa 11ª aumentada ou quinta bemol, é uma nota dissonante. Então é uma nota que ela tá, essa questão de dissonância e consonância, isso se refere ao quê? A um fenômeno natural chamado série harmônica, e é assim que nosso ouvido percebe o som pela natureza, né? Através da natureza, o som que já existe na natureza. Então, pela série harmônica, você tem o quê? Você tem o som mais que você percebe com maior nitidez, o quê? Intervalo de oitava, depois intervalo de quinta, quarta, terça, terça maior, terça menor. Certo? Então, o que é? Todo som principal, ele gera outros sons secundários, e são esses sons secundários, quando estão próximos ao som principal, são chamados de consonantes. E os sons secundários que estão mais distantes do som principal são chamados de dissonância. Esse é que é o conceito. Agora, eles vêm do mesmo lugar, essa história de acordes naturais e acordes dissonantes, quer dizer, como se fosse assim, perde a naturalidade? Não, não perde. Ele vem do mesmo lugar que vem um acorde consonante, só que um é feito com tríades, outro é feito com tétrades, geralmente assim. Né? Você pode também fazer um acorde dissonante com tríades e usar dissonância. Mas a questão, voltando para o Desafinado, é um desafio, sim. Né? Você fazer isso, e o mais bonito é que Jobim pegou um intervalo, esse intervalo de quinta bemol e 11ª aumentada, isso é usado na música? Claro que é usado. Tudo que você encontra na harmonia da Bossa Nova já foi usado na harmonia do impressionismo, inclusive, né? Esse mesmo conceito, trabalhar com tetras e tudo. Agora, uma coisa que eu te digo, precisa você ter esse acorde, essa melodia, esse intervalo, quinta bemol, ele é recomendado o seguinte, é nota de, você sempre deve usar isso como nota de passagem. Aí você não sente que ele é muito dissonante. O que é uma nota de passagem? Se eu fizer isso, ó. Eu usei aqui dois acordes, eu usei esse dissonante, mas ó, eu descansei nesse. Mas Jobim não faz isso. Jobim usa essa nota dissonante na música e ele não é nota de passagem quando ele faz. Se você disser que eu desafino amor. Isso é passagem, ele leva dois compassos inteiros parado nessa nota. Então não é passagem. É uma nota estrutural, né? Uma nota melódica estrutural. Tem dois pontos de convergência na construção da melodia brasileira, melodia e harmonia da música brasileira, com o impressionismo francês. É que rendeu aquele comentário do Quincy Jones, que eu já repeti mais de uma vez. Olha, tanto a música brasileira quanto o jazz tem um pé no impressionismo francês, só que a música brasileira é mais erudita. Olha o que é que ele disse, né? Bom, qual é o ponto de convergência entre a música brasileira e o impressionismo?
no caso que se refere a impressionismo francês, que lá é a terra de Ravel, de Erik Satie, Gabriel Fauré, por aí vai, né? O berço do impressionismo é lá. Acontece o seguinte, que o impressionismo, geralmente as melodias impressionistas, elas são harmonizadas em tétrades, olha bem, quer dizer, já com acordes dissonantes, acordes com um no baixo, todas aquelas inversões, que no caso é o violão que João Gilberto trouxe para o Brasil, foi esse, o violão harmonizado em tétrades. E um outro detalhe, é que o sistema musical adotado no impressionismo é o sistema tonal dilatado, que na história da música você tem o sistema modal, depois vem o sistema tonal, e por fim vem o sistema tonal dilatado, que é o sistema tonal avançado, é o sistema tonal onde você tem elementos modais dentro do sistema tonal. Isso é muito interessante, né? Você tem elementos modais. Então, você tem um sistema modal puro até início do século XVIII. Aí entrou o sistema tonal, tomou conta de tudo, né? Através dos grandes compositores, né? Todo mundo no sistema tonal, Bach, Beethoven, todo mundo, essa rapaziada toda, né? Muito bem. Mas a questão é que o sistema tonal cansou um pouco o ouvido, né, de ficar muito repetitivo, aquelas cadências repetitivas, aqueles fraseados melódicos, assim, também. Aí o que é que se fez? É o sistema tonal dilatado, do finalzinho do romantismo em diante começou esse negócio, da metade do romantismo para lá, começou o sistema tonal dilatado, onde você admite graus modais dentro do sistema tonal. Ficou muito bonito isso. Eu vou mostrar isso depois, mais adiante nós vamos falar. Isso é assunto de harmonia, né? Mas tem importância na melodia, na construção das melodias? Sim, tem sim. E a Garota de Ipanema, Desafinado, tudo isso já é pensado dentro do conceito do sistema tonal dilatado. Melodia, como nós sabemos, né? Melodia é combinação de sons sucessivos, né? Um som após outro. Isso é que significa melodia. E na história da música sempre foi, a supremacia foi da melodia, né? Impressionante isso, né? Porque no início de tudo você tinha monofonia, eu já até falei sobre esse negócio. Mono, isso significa um som só. Então você tinha uma melodia só. Depois veio a polifonia, mais de uma, né? Várias melodias combinando entre si, através do contraponto, aquela história toda, né? E mais adiante veio a homofonia, homo com H, que é melodia com acompanhamento de acordes. Um só, mas que tem vários sons dentro, né? Então esse conceito de homofonia, melodia com acompanhamento de acordes. E o que é que acontece com isso? Na história da melodia, depois que passou a existir como melodia com acompanhamento de acordes. Naturalmente, a melodia, o conceito melódico, passou por várias etapas de desenvolvimento, etc. E, por exemplo, para ficar uma coisa mais concreta, se a gente pensar na melodia de Chega de Saudade, você tem... Você vê que é uma melodia muito bonita e ela é muito presente, né? ela fica na frente o tempo todo. E que é muito bonito isso. Mas João Gilberto deu uma pista que é muito importante quando a gente discutir alguma coisa sobre, mesmo que você conhecendo bem teoria musical e tudo, é importante você ouvir o que é que essas pessoas dizem, né? O que é que eles dizem? João Gilberto disse o seguinte: se não fosse Caymmi, eu não tinha chegado à Bossa Nova. E ele foi mais específico. Foi tocando Rosa Morena que eu imaginei a Bossa Nova, que eu concebi, comecei a conceber. Olha, Rosa Morena. Isso ele disse, todo mundo ouve assim como uma referência, ele falou Caymmi, o grande Caymmi, ele tinha muito, né, respeitava muito Caymmi, tudo bem. O caminho harmônico de Rosa Morena não tem nada demais assim não, né, para poder João Gilberto dizer que foi através de Rosa Morena que ele chegou na Bossa Nova. Aí a gente também pensa na letra, né, Rosa Morena, onde vai Morena, Rosa. É bonito, mas também você não tem alguma coisa que te dê uma pista concreta. Mas quando você pensa na melodia, aí você encontra o que João Gilberto falou. A gente viu que Chega de Saudade, ela é toda imediata, a melodia, toda presente, né? Toda presente o tempo todo. Rosa Morena. Tanta pausa.
Ele faz rosa, pausa, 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 morena, pausa, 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 onde vai morena. Olha, tem muito mais pausa do que melodia, do que letra, tudo. É aquela composição. Se você não tiver cuidado, chegasse para a pessoa e dissesse: olha, eu fiz uma música nova. Ela faz tara, aí fica mostrando esses espaços. Talvez teu professor de música fosse dizer assim: ó, meu filho, por que você não coloca alguma coisa mais aí dentro? Tá muito, muito quieto sua música, né? Tá muito. E arranjar alguma coisa, porque, olha, o que é novo chama muito, causa um impacto danado. E João Gilberto assimilou isso da forma genial, né? Ele era um gênio, ele assimilou isso, sim. Ele falou: tem muito espaço. E esse espaço que fica entre uma frase e outra, não dá para você compensar de outra maneira. Não adianta você fazer rosa, morena, fazendo aquelas, esticando aquelas frases. Isso não resolve o problema de jeito nenhum, do contrário, fica muito mais antinatural do que a própria letra e a música propõe. Então, aí o que é que o João Gilberto pensou nesses espaços quando ele fez rosa? Você vê que o balanço do violão, ele falou: olha, aqui dá para poder pensar no balanço do violão, dialogando mais com a melodia. Então ele. E outra coisa, para que você preencher todo o espaço do compasso com melodia? Que necessidade tem isso, né? Não, pode deixar esse espaço, pode dar pausa. E nessas pausas é onde você vai mostrar a coisa do violão, as células rítmicas do violão tocando samba naturalmente, né? E foi aí que João Gilberto começou a pensar. E é um recado que Caim me mandou, é como se dissesse assim: olha, procure prestar atenção nas pausas, no momento de silêncio da música, né? A melodia também tem que ter silêncio. Faz parte da arquitetura da melodia ela conter silêncio. E isso aí foi uma dica muito, muito boa para João Gilberto. A partir disso que ele começou a tentar identificar, porque não só a Rosa Morena tem isso, mas também já tem outras músicas que os compositores, mesmo sem ter essa consciência, a melodia tem, dá oportunidade à coisa do silêncio, né? Nós vamos ver isso mais adiante um pouquinho, né? Mas a respeito de Rosa Morena especificamente, Caymmi, ele tinha uma consciência disso muito grande. Primeiro, o seguinte: Caymmi, ele, se você prestar atenção na letra de Maracangalha, olha, eu vou para Maracangalha, eu vou de chapéu de palha, eu vou de uniforme branco, eu vou convidar a Anália, eu vou. Se a Anália não quiser ir, eu vou só, e acabou. Aí não tem mais nada. Ele só fica repetindo: eu vou só, se a Anália quiser, eu vou só, eu vou só, eu vou só, se a Anália, mas eu vou, mas a coisa se resume nisso, né? Quer dizer, ele é muito direto. É uma outra maneira de você pensar na música. Aquela outra: se fizer bom tempo amanhã, se fizer bom tempo amanhã, eu vou. Mas se por exemplo chover, não vou. Olha, você colocar a palavra por exemplo em qualquer letra de música é uma parada indigesta, porque é uma coisa que, né? Ela é muito indef... Olha, esse negócio de "mas se por exemplo chover, mas se por exemplo chover, não vou". Onde é que Caim tirou isso nessa coisa? Esse poder de síntese tão grande. E tem uma outra dica também que Caim me falou. Dessa vez, ele declarou, ele disse assim: eu sempre gostei de ouvir as nonas de Ravel. Olha, Ravel é um compositor do impressionismo francês. Como é que Caymmi sabia aqueles intervalos que tem na música de Ravel, que tem nonas, intervalo de nona? Que é intervalo de sonante, que é intervalo que nem todo mundo conhece. Eu tenho uma foto de Caymmi que ele tá em pé, assim, consertando um pentagrama, arrumando o pentagrama com o dedo no piano, atualizando, assim, alguma coisa de nota no pentagrama. Quer dizer, não é aquela coisa como se passava a ideia, né, de que Caymmi era um praieiro e tal, é o rei da canção, fazia canções bonitas. Sim, canções lindas, mas tem muita coisa ali dentro. E de onde é que ele teve acesso a Ravel? Para você ter, Ravel é um músico do impressionismo, e só tem música clássica. O repertório de Ravel todo mundo conhece, né, sabe que é uma coisa muito fina, apesar do bolero de Ravel ser muito, muito, muito popular. Mas o que Caymmi se refere não é ao bolero de Ravel, as nonas que ele se refere com certeza não estão lá, né? Então, Caymmi, ele. E outra coisa, tem um outro ponto também que chama um pouco a atenção: é que até a época do Império, as referências literárias brasileiras eram portuguesas. Depois que o Império caiu, as referências literárias passaram a ser francesas, né? Então, também a gente não sabia o que era que Caymmi lia, né? O que era que ele estava sendo. Mas com certeza ele sabia o que era impressionismo, sem sombra de dúvida. Mas, na prática, isso chamou muita atenção de João Gilberto, esse poder de síntese de Caymmi. Essa beleza, essa coisa, esse enxugamento que ele fazia nas músicas dele, né?
E aí o Gilberto apareceu com o quê? Bim bom, bim bom, bim bom. Aquilo ali é uma coisa, né, que ele já foi em cima, ele foi, né, é só isso, meu baião, e não tem mais nada não, meu coração pediu assim, acabou a música. Tudo se resolve naquele bim bom de João Gilberto. Isso chamou muito a atenção de todos os músicos do Rio de Janeiro, que um dos primeiros que João Gilberto conheceu foi Menescal, né? Além de Jobim, foi Menescal. Ele esteve na casa de Menescal, logo me mostrou o bim bom e começou a tocar violão. Menescal ficou maravilhado. Aí saiu levando ele na casa de fulano, de Cirena, e saiu correndo assim, a Zona Sul, então, os amigos todos, para poder mostrar que tinha alguma coisa de novo acontecendo na música brasileira, e que era João Gilberto. Aquele violão todo já swingado. E João Gilberto tirou aquilo de onde? Aí falou, ah, porque João Gilberto, ele praticamente ficou um tempo fora, ele ficou em Minas Gerais, em Barbacena, e foi lá que ele encontrou a Bossa Nova. Não, foi lá que ele teve paz para poder treinar a Bossa Nova, mas ele já estava com esses elementos na cabeça, né? Ele já estava levando tudo isso pronto, né? Ele prestou atenção demais, só essas coisas que ele precisava amadurecer e precisava ficar experimentando, e lá ele teve paz para fazer isso, mas ele já veio com tudo isso na cabeça, não tem a menor dúvida, né? Resultado, quando a gravação de Bim Bom chamou muito a atenção, e naturalmente chamou a atenção de todos os compositores, inclusive de Tom Jobim, que fez aquele comentário a respeito de João Gilberto, que João Gilberto influenciou toda uma geração de músicos, cantores e tal, que a gente conhece, que está escrito na contracapa do LP Chega de Saudade. E passou a ser uma coisa muito benquista na Bossa Nova, nos novos compositores, esse poder de síntese musical, né, de você fazer coisas menores, frases curtas, aparentemente muito simples, mas que tem um substrato, né? E resultado, isso provocou o quê? Provocou a criatividade de compositores maravilhosos, né? De onde é que Menescal tirou aquela ideia de e depois ela faz piri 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 piri, a mesma melodia, só que está um tom abaixo. E depois pare puri puri puri, uma melodia de 25 segundos, né? Três modulações, super sofisticado, uma coisa que parece simples demais. Quer dizer, foi toda essa coisa de essa modernidade que se chamou a atenção sobre a música brasileira, começou a dar frutos, né? Menescal, Carlos Lira, do samba de verão, Marcos Valle. Olha, é tanto compositor bom, surgiu tanta gente boa na esteira disso, né? De você pensar que você podia pensar com mais uma coisa mais enxuta. E no fundo também já tinha compositores experimentando isso. Aí foi aquela convergência de quem já tinha mais ou menos uma ideia sobre isso. Quando viu esse negócio proliferando assim, falou, olha, estou em casa. Né? E aí surgiu essa coisa, como diz aquele texto bonito, né? Que o Nário das Cordas reverberando no pinho e tal, que a Bossa Nova ela projetou um celeiro de músicos tão geniais que transformaram até o jazz, né? O mais vanguardista dos gêneros musicais. E você encontra qualquer parte nos livros da Berkeley, as partituras todas, você vê lá Barquinho, vê Desafinar, música de Jobim, de Marcos Valle, de Menescal e de Carlos Lira, de todo mundo. Essas músicas só viraram mesmo verdadeiros clássicos mesmo. Que é uma das coisas que também nós vamos falar um pouco mais na frente, né? Esse conceito de clássico, né? Clássico, às vezes, os conceitos mais assertivos que a gente tem sobre determinados assuntos, eles não estão nem nos livros técnicos sobre aqueles assuntos, né? Porque quando você fala assim, o que é clássico na linguagem musical? Aí você pensa logo nos livros de música, né? Eu preciso olhar algum livro de música. Olha, eu conheço muito livro de música, vários livros de música durante toda a minha vida, muitos livros de música, e a definição melhor que eu achei até hoje sobre clássico é de Oswald de Andrade, né? Todo mundo conhece, escritor brasileiro, fez parte da Semana da Arte Moderna em 1920. O nome do livro é Estética e Política. E Oswald de Andrade diz, né? Clássico é o que atinge a perfeição de um momento humano e o universaliza. Então, dentro da Bossa Nova, você tem compositores que criaram coisas, né, fantásticas mesmo, que se universalizaram, né, que são conhecidas no mundo todo, são estudadas no mundo todo. E isso também modificou o quê na estética da composição? Jobim, junto com o gênio também de Newton Mendonça, que era um grande músico, que era pianista, que era colega de Jobim desde a adolescência, os dois tocavam gaita de boca, interessante isso, né? E Newton Mendonça era um pianista de mão cheia. E eles, quando eles compuseram o que é samba da nota só, por exemplo, é quase uma brincadeira, né? Você, eis aqui esse samba, quer dizer, é um desafio. E começou a ter esse desafio, no fundo, entre os
compositores, entre músicos, e esses matizes sonoros mais ousados começaram a se aproximar mais da música, né? Samba de anotação é uma coisa muito bem feita. Chega a ser um pouco assim, meio caricato, né? Porque ele vai em cima, fica falando sobre a letra, sobre a música, insistindo numa nota só. Mas ele fez arte com isso, viu? Bota na cabeça, né? E depois, por exemplo, ó. Vivo sonhando, sonhando, me moro sem fim. Banana, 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 poio. Olha o conceito, quanto mudou esse conceito, ó. Tarara. Vocês prestaram atenção, já tem pausa demais aí dentro, né? Que antes não tinha. Antes a melodia sempre na frente, aquele negócio todo. Aí Jobim, genial, né? Compositor genial. Porque o bom, o bonito da música é esse, é que você vai assimilando coisa de outros músicos, vai encontrando novas ideias, novas imagens. Gente, isso é saudável dentro da linguagem, da arte, né? Não é à toa, até que eu já citei aquele livro da Feigl-Strovel, né? Criatividades e Processos de Criação. Tá lá, mostrando que isso é saudável. Então Jobim já foi, né, incorporando esses novos... E outra coisa, isso aqui quando você faz, ó... Acorde-se, a música está em Sol maior. Aí surge um acorde de Mi bemol. Aí você fala, Mi bemol dentro da tonalidade de Sol maior. Para você ver, né? Isso é outra coisa moderna que já tem nessa música aqui também. O que é isso? Isso é uma coisa que se chamou de dilatação do sistema tonal. Né? E depois nós vamos falar sobre isso. Mas no papo sobre harmonia, a nossa conversa aqui hoje está sendo sobre os elementos melódicos. Na hora de harmonia nós vamos falar sobre isso. Viu? Tem que ser dito que é muito bonito e o Brasil tem muita surpresa a respeito disso. Mas como eu disse que água de samba da nota só é quase uma brincadeira, né? Porque ele fica insistindo em manter uma nota só na música e etc. Mas que depois ele faz aquele... Quanta gente existe por aí que fala tanto de pronto. Compensa toda aquela economia que ele fez no início, no final das contas ele entrega tudo aquilo, né? Agora, tem uma construção de Jobim, uma arquitetura de Jobim. Você pensar, ó... Mi, dó, mi, dó, mi, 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 ré, dó, dó, mi, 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 ré, dó, dó, mi, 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 ré, dó, dó, mi, ré, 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 dó. Olha, isso é de uma ousadia que não tem limite. Primeiro, você só tem uma frase com notas descendentes. Ou é mi, dó, ou mi, ré, dó. Em nenhum momento você pode fazer dó, ré, ou ré, mi, não, não pode. É sempre ou descendo o tempo todo. Então, mi, dó, mi, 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 ré, dó, dó, mi, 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 ré, dó, dó, mi, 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 ré, dó, dó, mi, ré, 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 dó. Isso é uma parte inteira da exposição, primeira parte da música. Olha, e você fala, mas essa melodia, isso é, quer dizer, evoluiu quem fez Chega de Saudade, cheio de volta daquele negócio que agora veio parar nisso. Mas você precisa pensar uma coisa. Quando a melodia era suprema, né, e tal, não sei o que lá, o acorde era mais recatado. Então, se Jobim botou a melodia para ficar recatado, com certeza ele vai ter que expandir no acorde, porque a natureza não admite vácuo. Você tem que completar o 100%. E o acorde, João Gilberto mostrou também que o poder expressivo do acorde depende do movimento também. Então, o que é que você tem a seu favor? Ah, mas tem uma economia melódica muito grande, sim, mas você pode expandir, né, no conceito da harmonia, você pode fazer uma harmonia muito rebuscada e pode colocar um movimento interessante na harmonia, porque se você não colocar um movimento certo, não fica bom, não. Nós temos assim uma... Que essa cultura, quer ver uma coisa? Olha, o que é que está faltando nessa música? Quando eu fiz mi, dó, você fala, ah, está faltando um acompanhamento. Aí você fala, faltando o quê mesmo? Você fala, está faltando um acorde. Muito bem, vou botar. Mi, dó, mi, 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 ré, dó, dó, mi, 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 ré, dó, dó, mi, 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 ré, dó, dó, mi, ré, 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 dó. Tá bonito? Aí você fala, ah, não, você ficou batendo esse negócio assim, dum, tum, tum, não ficou muito bonito, não. Eu falo, olha, então é o seguinte, a beleza do acorde depende da maneira como você vai tocar o acorde também. Se você fizer assim... Um pouquinho mais interessante, mas se você fizer assim, mi dó, mi dó, mi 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 ré dó dó, mi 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 ré dó dó, mi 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 ré dó dó, mi ré dó mi
ter um movimento no acorde, o movimento ficou apropriado ao fraseado melódico. Então você viu que o balanço importa muito na bossa nova. A não ser que você grave isso tocando de qualquer jeito, aí você bota uma bateria muito forte, um bocado de percussão, um bocado de coisa, esconda o violão lá atrás, aí não tem problema. Mas se você deixar o violão na frente, aparecer junto com a voz, você tem que dar uma elaboração nisso aí. E que essa elaboração faz parte já da nova concepção, do novo conceito de composição. Quando o Jobim pensou, ele fez... É pau, é pedra, é o fim do caminho, resto de topo. Olha o caminho que ele fez na harmonia. É um caco de vida, é a vida, é o sol, é um belo horizonte, é o mar, é o azul, é pé, nananana. E outra coisa, ele fica... A segunda parte da música é tão incisiva, é dó, sol, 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 dó, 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 lá, dó, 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 lá bemol, dó, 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 sol. A segunda parte é essa, com essas repetições assim. Depois ele volta. Mi, ré, dó, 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 mi, ré, dó. Você fala, e não muda mais nunca, não muda. No final ele traz uma novidade, o que é que ele faz? Mi, ré, dó, mi, ré, dó, mi, em cima de mi bemol. Em vez de fazer mi natural, ele faz mi, ré, dó, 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 mi, ré, dó. Será que isso fica bonito? Né? E ele faz, quando ele faz... Uma música em termos de melodia e harmonia, isso aqui que eu te mostrei. É muito ousadia, muito bonito esse negócio, muito bem feito. Uma letra, além da letra que é maravilhosa, né? Uma letra muito bem. Pois você vê, então, se ele economizou na melodia, ele teve que compensar com a beleza do caminho harmônico, que esse caminho é do próprio Jobim. E João Gilberto foi que aqui aproveitou para colocar aqueles acordes que eu mostrei, ó. Com os dedos abertos, aí fica bonito, fica lindo também. Só que o tom de João Gilberto é meio tom abaixo disso aqui. Aliás, tem uma coisa que eu vou chamar a atenção. No disco de João Gilberto, que ele canta Águas de Março, que ele tem a primeira gravação, o violão de João Gilberto naquele disco ele está afinado meio tom abaixo, como se fosse uma harpa, em dó bemol. É, você tem que baixar seu violão do meio tom do diapasão para você seguir aquele disco, viu? Ficou, ele quis esse padrão sonoro mais baixo, né? Essa frequência sonora mais baixa. Muito bem, mas voltando para de novo para a coisa da melodia. Então você viu que a melodia ela foi se sofisticando e foi ficando cada vez mais ousada, a ponto como eu falei do barquinho, como eu mostrei Vivo Sonhando também, parece que não tem nada naquela melodia, aqueles pedacinhos assim, e agora Água de Massa, que é mais ousado ainda. Aí você diz, ah, mas o problema é que a bossa nova ela não se atém a estilo de época e tem coisas anteriores da bossa nova que viraram bossa nova. Por quê? E nós temos que ir atrás dessas coisas, em cima dessa pista que nós temos. Olha bem, se eu faço, ó. Brasil, minha voz interdecida, já adoro os teus braços, a expressão mais comovida das mais ardentes emoções. Cheio de pausa, que essa melodia ela se parece um pouco até com aquela história de com aquele pensamento de Caim. Você tem o Brasil, pausa, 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 minha voz enternecida, pausa, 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 já adoro os teus brasões, lá vai pausa. Quer dizer, veja como é a construção dessa melodia. E justamente por isso é que João Gilberto deita e rola quando ele faz minha voz enternecida. Deixa os espaços também. Então, o que é que o João fez? Ele, além de descobrir isso na música, ele descobriu isso através da música de Caymmi, mas depois ele tentou identificar em outras canções.
esses espaços, como tem Canta Brasil, que ele aproveitou muito bem por isso. Canta Brasil, o original dela, a gravação de 1941. É bonita a gravação, mas se você ouvir, é exatamente o oposto do que o Gilberto pensou. Aquela coisa toda cheia de pose, minha voz interessada, orquestra imensa, aquele negócio todo. Aí chega João e... Porque isso é de um mineiro, né? É chamado Alci Pires Vermelho, ele é de Muriaé, Minas Gerais. Né? E a letra de Davi Nasser, que é um jornalista brasileiro, muito conhecido, né? Um intelectual. Letra muito bonita e tudo. Mas a questão é essa, que aí João pegou essa música, ele descobre as músicas que o fraseado é mais, que tem espaço, né, para ele poder passear com o violão, Canta Brasil, uma dessas. E outra coisa, e você fala, mas vem cá, então todas as músicas da Bossa Nova, elas propõem esses espaços? Eu falo, não, Chega de Saudade mesmo não propõe. Chega de Saudade é tudo imediato, ó. Vai minha tristeza, e fala, então essa música não é Bossa Nova, não. Ela é choro, bossa, inclusive foi a primeira música gravada, com Elisete Cardoso representando a Bossa Nova, etc. Mas o que é que João fez então para essa música virar Bossa Nova? Não é? Se você prestar atenção, ó, a melodia dela faz. Fá, Lá, Ré, Fá, Mi. Começa no Fá. Fá é a terça do acorde de Ré menor. Ó, Fá, Lá, Ó. Né? Fá. A melodia começa na terça do acorde. Fá. E essa nota aqui, o que é que você acha? Ó, Fá, Fá. Tá desafinado, ó, Fá, não tá? Terrível isso, né? Fá, não, a nota é essa, ó, Fá, e não isso aqui, Fá, Fá. E João colocou essa nota no acorde. Tu acredita nisso? É, ó, ele fez isso, ó. Quem ficou no soprano do acorde foi essa nota, ó, Fá, e você entra, Fá, meio tom acima. Muito perigoso esse negócio, muito perigoso. E se você faz em outro tom, ó, pra pessoa procurar a entrada disso, ó, Vai, Mi bemol. E a nota que tá ouvindo aqui é um Ré, ó. Quando eu tô em Ré, ó. Vai, Fá natural, ó. Vai. A Bossa Nova já tá nisso aqui quando o João fez, ó. Vai, minha tristeza. Me diz a ela que sem ela não pode ser. O que é que tem de novo aqui nessa música, nessa Bossa Nova? Primeiro, o voice do acorde, que você viu que ele tirou aquele voice, a redundância que tinha nisso, ó. Vai, minha tristeza. Isso aqui é coisa de chorinho, tá bonito também, mas é outra proposta, é outra arquitetura, né? Quando você faz, vai, minha tristeza, né? Aqui não, ó. Vai, minha tristeza. Não tem aquela sétima no baixo, não tem nada disso, o baixo não anda daquele jeito, então é tudo muito diferente. Você nota que é uma outra arquitetura. A arquitetura é diferente, não tenho a menor dúvida. E é como o Caetano falou, olha, depois de João Gilberto, a música brasileira nunca mais foi a mesma. Né? Porque ele, João, achava o lugar certo de fazer essas coisas, né? Mesmo quando como Chega de Saudade, que a melodia ainda era toda certinha, ele colocou isso. Fora esse lado da melodia em relação ao acorde, etc., você tem outra coisa muito importante, a concepção melódica da Bossa Nova, né? Que é o que eu quero, que é o que a gente acabou de ver, foi isso, né? Que são frases mais curtas que vieram na pista daquela música de Caymmi, de Rosa Morena, que propôs uma melodia menor. Então, a modernização veio disso, né? De você diminuir o tamanho desse negócio. Isso é coisa bem do impressionismo. Tem influência impressionista? Tem. É como você, aquele... O poeta fala, né? Eram 6 horas da tarde, os raios do sol se enfraqueciam no horizonte que anunciava que o prelúdio da noite. Aí chega o impressionista e fala, anoiteceu. Enquanto o cara está se virando para descrever o que é que estava acontecendo, ele fala, anoiteceu, acabou, detona tudo. E aí depois ele vai no assunto que ele quer falar, então o impressionismo foi mais ou menos assim, uma coisa direta, né? Você não perde tempo com muitos adornos, assim, que ele, não, você vai direto no assunto. E o impressionismo teve esse lado que modernizou a música, né, em relação à construção de melodias, mas teve um outro lado também, que é a respeito do fraseado, do ritmo do fraseado melódico. Olha que coisa! Ritmo do fraseado melódico, quer dizer, ritmo da maneira como a voz canta. Se você prestar atenção, quando o João fez... Roda, é Morena Boca de Ouro, ele faz... Roda, morena, vai, não vai, gingar. Espaço aqui que ele só funciona se você cantar desse jeito. Se você fizer roda morena, vai, não vai,
samba morena, não é? Mas João não faz isso, ele faz roda morena, vai, não vai, gira morena, cai, não cai, samba morena e me desacata, morena é uma brasa viva. Isso aí tem exercício para você entender como é que isso funciona. Mas você viu que ele alterou o fraseado da música, ele largueceu. Né? Ele procurou essa coisa de ginga morena, cai, não cai, toda que alterada. Isso aí é tudo muito bem pensado. Aquela outro exemplo também que ele diz, né? É. Mande a carta que eu dizia, o amor não tem fim. O que é que tem que chamar atenção aqui? Eu já mostrei esse negócio do violão, né? Tá certo? Mas não é isso que eu estou me referindo. Eu estou falando em relação à voz e o violão. Se eu fizer, ó, mande a carta que eu dizia, o amor não tem fim. Você ouviu essa palavra fim? Não. Porque na hora que eu fiz, tem fim. Eu falei, não, tem fim. Porque isso aqui é bonito no violão, ó. Você não quer perder isso aqui. Fazer o Gilberto que botou esse tim, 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 para dar um swing, um acompanhamento lindo, não é? Muito bem, vamos deixar isso aí. Mas a questão é que a melodia faz, tem fim. Ela resolve de maneira descendente. Se você não tiver cuidado, a voz some aqui dentro. Ó. O amor não tem fim. Você não ouve. Agora, se você fizer o amor não tem fim. Eu caí um pouquinho antes com a voz. Quando eu acabei de falar tem fim, aí fiz tim, tim, tim. Aí teve espaço para tudo. Aí eu vou repetir. Mande a carta que eu dizia. Deu para entender? Vou repetir. Mande a carta que eu dizia, o amor não tem fim. Eu me mandou pra explicando de onde. Você viu que você percebe a palavra e depois o violão vai chegando atrás, faz tim, tim, tim. Isso acontece muitas músicas. Madame, para que discutir com madame mesmo? Tem então, uma coisa muito interessante. A melodia normalmente cantada seria isso, ó. Madame desgraça não melhora, que a vida piora por causa do samba. Madame diz que o samba tem pecado, o samba coitado devia acabar. Ó, ba. Quando eu falo a palavra acabar, que eu falo acabar, o ba do acabar coincide com esse acorde, ó, ba. Você tem duas coisas acontecendo, que é o final da frase e esse acorde, ó. Mas João Gilberto dá um jeito que esse acorde soa sozinho, ó. Pleno. E o acabar acaba um pouquinho antes e fica muito bonito, ó. Madame diz que a raça não melhora, que a vida piora por causa do samba. Madame diz que o samba tem pecado, que o samba coitado devia acabar. Fazer bem devagar. O samba coitado devia acabar. É, acorda, essa, pá, pá, que é o início da célula, entra sozinho. Repito. Madame desgraça não melhora, que a vida piora por causa do samba. Madame diz que o samba tem pecado, o samba coitado devia acabar. Madame diz que o samba tem cachaça, mistura de raça, mistura. Coisa da, o discurso da voz com o violão, a voz ela sempre se desloca um pouco porque ele já está cantando baixo, quase sussurrando. Né? E o violão tem que ser um violão poderoso, que é o violão sozinho acompanhando. Né? Então o que é que acontece? Se você não tiver cuidado, tem uns pontos aí de colisão que a voz não vai aparecer. E não adianta você chegar para o cara do sofá, bota mais som no microfone, não. Tudo que o Gilberto faz, ele faz. Tive a oportunidade muitas vezes de ver o Gilberto tocando assim, junto, colado na minha frente, e o som já sai tudo equalizado, tudo pronto. Ele equilibra tudo isso justamente para poder parecer natural e não passar por esse processo de você ter que punir a música em alguns pontos. Eu também já mostrei isso com aquela. Eu sambo mesmo, mesma coisa, ó. Olha, eu sambo mesmo. O que é que essa música chama atenção? A primeira coisa que ela chama atenção é a tonalidade dela, si bemol. Música para si bemol em violão. É, e outra coisa, eu vou te dar um conselho. Não tire essa música de si bemol, não, que você vai assassinar esse arranjo. Tá bom? Dê um jeito para deixar esse si bemol aqui, não tirar nunca, ó. A quem sabe muito bem, a quem sabe por gostar, a quem sabe por ver os outros sambar.
em samba. Cheguei, se despachou o violão. Muito bem. Se você não tiver cuidado com isso, o que vai acontecer, ó? A quem sabe muito bem, a quem sabe por gostar, a quem sabe ouvir os outros samba. Você não ouviu o bar, não. Fiz samba, ó, samba. É um salto de sétima menor descendente. Samba. Terrível esse salto. E aí você ainda bota o violão forte, ó, samba. Ah, mas esse violão eu achei tão bonito, a dinâmica do violão, quando ele cai nesse acorde, ele cai poderoso, fica bonito. Mas só que o João Gilberto, ele antecipa a voz um pouco, ele faz. A quem sabe muito bem, a quem sabe por gostar, a quem sabe por ver os outros samba. Então você vê que ele antecipa a voz. Você fala, ah, então a jogada dele é o seguinte, é sempre antecipar a voz? Não, às vezes pode ser atrasar também um pouco a voz, fica bonito, a depender da circunstância, do fraseado da música. É um exemplo onde ele atrasa a voz, quer ver? Você vai ver, você vai implorar, me pedir pra voltar, eu vou dizer, dessa vez não vai dar. Eu fui gostar de você. Ficou toda jogando um pouco para trás, um pouco para dar espaço para você ouvir as cadências do violão, me dá um sentido. Quando ele faz, eu fui gostar de você, dei carinho, de um amor para valer, dei tanto amor, mas você queria só prazer. Você zombou, proibindo tantas coisas, mas era que eu fiz quando eu tentei com vocês defender. Ele brinca muito bonito com esse negócio. Então, não é que toda vez ele antecipa, não. Às vezes ele também atrasa, ele diminui um pouco. Isso para quê? Isso é para você fazer, ressaltar mais os elementos, justamente coisas de melodia, coisas da própria harmonia, da melodia, tudo ressalta, fica tudo com mais... As coisas não se misturam tanto, né? Isso é bonito, né? Elas se destacam uma com a outra. Então, o conceito melódico da bossa nova, ele tem um propósito, né? Tem um propósito. Primeiro, pela simplicidade, né? Mas a simplicidade não de quando você viu. Para que é mais simples do que a melodia de Água de Massa? A gente viu aqui aquele mi, dó, mi, mi, ré, dó, dó. Ou samba da nota só, né? Si, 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 sai daquela nota. Mas a gente viu. Na linguagem artística, se você diminui a importância de um elemento, você tem que compensar com o outro, porque a natureza não admite vácuo, senão vai ficar feio. E você perder com isso, não é para quê? Não tem sentido, né? Então, o conceito melódico da bossa nova é isso, é pensar em coisas simples, aparentemente muito simples, mas que tem um substrato, senão vai ficar muito, fica redundante, né? Fica repetitivo, muito cansativo. Bate no ouvido, você já sabe como é que vai acontecer adiante, isso aí não adianta nada, né? Não vai... suprir as nossas necessidades e não vai nos causar comoção estética, com certeza, né? A gente não vai gostar. E fora disso, o que é? É que o fraseado melódico da bossa nova, ele também atende a um propósito especial. Qual é? Fazer sobressair, né? Os detalhes dos elementos harmônicos, melódicos, estéticos e formais tal dentro da música. Isso aí tem um propósito. Então, é sim um projeto estético para voz e violão, partindo dos elementos do samba como um modelo, né? E mais na próxima live nossa, nós vamos falar sobre a harmonia da bossa nova. Né? O que é que tem nela de especial? A harmonia da bossa nova. É muito... Será que a bossa nova tem essa pegada toda de dizer da bossa nova? Nós vamos ver isso na próxima live. Vamos discutir sobre a harmonia, falar um pouco sobre esses elementos da harmonia, como é que ela se desenvolve, como é que o ser humano... codifica, como é que você toca de ouvido? Como é que tem gente que toca de ouvido? E toca, muita gente toca, aliás, a maioria toca de ouvido e toca bonito, né? Como é que você seleciona as coisas no ouvido? Então, a gente vai... Nós vamos discutir tudo sobre isso na próxima live, né? Agora você... Se você quiser se inteirar mais sobre esses assuntos que nós estamos falando aqui hoje, você vai ter oportunidade, sim, aí na frente nós vamos ter como, né, fornecer esse conteúdo de uma forma mais detalhada. E mais adiante nós vamos ver tudo isso, tá bom? Você pode encontrar todo esse conteúdo que nós estamos falando aqui, todo esse material, você pode encontrar no YouTube, tem um Bossa Nova em Pauta,
pode encontrar ele em cursos apropriados, né, para quem se interessar, quiser se aprofundar mais um pouco, tem sim. Tem o Hotmart, tem um curso. Bossa Nova em Pauta, leitura e condução rítmica da Bossa Nova, são cursos, né, voltados para isso, onde você já treina a leitura em cima a partir das células rítmicas da Bossa Nova, você já se acostuma com os padrões sonoros das células rítmicas da Bossa, na realidade é isso. E tem um outro curso também chamado Bossa Nova em Pauta, João Gilberto Tintim por Tintim, onde é analisado toda a fraseado melódico que o João Gilberto usa nessa música, todo o arranjo dele, analisado a estrutura harmônica, a estrutura melódica, rítmica, tudo mapeado. É uma coisa que vale a pena você estudar. Quem quiser se aprofundar, a hora é essa. Fora disso, você tem no YouTube Segredos do Violão Bossa Nova, são 12 vídeos. Já tem alguns anos que esse negócio está editado, mostrando as quatro células rítmicas principais da Bossa Nova. Tem uma outra série chamada Curta Bossa Nova, são 35 vídeos, onde eu falo dos elementos rítmicos, melódicos, harmônicos, estéticos da Bossa Nova, é claro, de uma maneira resumida, como eu estou falando aqui também na live. Aqui nós estamos falando de uma maneira mais resumida, é uma espécie de uma vitrine, né? Porque todas essas coisas que eu chamei a atenção, elas têm que ser estudadas de uma maneira mais detalhada, com partituras, com textos e tudo, isso tem que ter um apoio mais forte, tem que ter um acompanhamento didático sobre isso, né? Porque os assuntos são muitos.